Quantos ossos tem um corpo humano adulto? 206. Qual é o maior? O fêmur da coxa. Qual é o menor? O círculo do ouvido. Qual o nome desse ossículo? Estribo. Quem descobriu o Brasil? Pedro Álvares Cabral. Quem descobriu a América? Cristóvão Colombo. Quem libertou os escravos? Princesa Isabel. Ela assinou uma lei para libertar os escravos. Qual o nome dessa lei? Lei Áurea. Agora eu vou perguntar as capitais, tá? Uhum. Vai acertar? Uhum. Vamos ver então. Acre. Rio Branco. Alagoas. Maceió. Amapá. Macapá. Amazonas. Manaus. Bahia. Salvador. Ceará. Fortaleza. Distrito Federal. Brasília. Espírito Santo. Vitória. Goiás. Goiânia. Maranhão. Maranhão. São Luís. Mato Grosso. Cuiabá. Mato Grosso do Sul. Campo Grande. Minas Gerais. Belo Horizonte. Pará. Belém. Paraíba. Rio